foda não saber o jutsu, viado. Das porra, eu não sei porra nenhuma. Porra, viado! Toma, Felpa, eu peguei Chidori também agora. Meteoro de Pegasus! De Chidori! Caralho, dá efeito, viado. Caralho. Sacra! Entrar, espera o maluco entrar que eu já vou mandar uma frase de incentivo. Boa tarde, senhoras, vamos fazer um jogo glorioso. Pronto, essa é a frase de incentivo. Matei, maluco! Matei! Chupa, Patrux! Me responde, cara. Patrux! Caralho, Patrux! Pô, o cara não me aceita, não fala comigo não, velho. Ah, largaram a bomba lá, Patrux. Não pode largar a bomba. Ah, é a tática de jogo, Patrux. Tô ligado. Tática de jogo. Pensando assim, né? Ai, meu Deus! O cara tá no fundo. Que a gente faz, Leque? Tu pega o carro, vai direto pra aquela área ali que eu mandei tu entrar. Tu pega, vai direto pra ele. Vamos tentar jogar a bomba nele. Jogando a bomba dele, show, delícia. Se não conseguir, a gente pega os aviões e vai, tá ligado? Ó, lá vai. Ah, tô indo. Cadê a granada? Tô aqui. Sai lá. Vai correndo. É o grandão, é o grandão. Acho que foi. Não foi! Mentira que não foi. Eu soltei, moleque. Ah, não. Tinha que apertar o botão. Vai, viado. Tô chegando. Chegando! Beijo no canto da boca, tumultuando! Só vai, viado! Eu abracei, velho! Agora, foi! Mete pé! Tchau, bebê! Viado! Aí, de esquerda! Aí! Vai pro lado! Ali o cara! Vai pegar ele! Atrás, cara! Não, cadê o cara? Chegamos tarde! Não é lá fora! Ah, mentira isso! Como é que eu saio daqui? Tem como sair daqui sem ser coisa? Pela direita, acho que... Não sei, viado. A few moments later. Pô, tá bom, hein? Conhece tudo já, viado. Tá, o cara já vai chegar lá, a gente tá fudido. Se eu soubesse que... Se a gente... Caralho, viado, tu tá indo pra onde, viado? É pra lá. Qual desses personagens do Looney Tunes você mais gosta? Pernalonga ou Patolino? Ai... Acho que o Pernalonga. Aí, perdeu a moral comigo. Pô. Ah, João, você e Patolino se dão bem, porque os dois são chatos pra caralho. Eu já não, eu prefiro Pernalonga. Ai, cadê? Pro povo sem noção, qual você prefere? Sua família ler todo o seu histórico na internet? Eita. Ou seus momentos sozinhos exibidos no telão para todos os seus amigos? Não tem nada de mal na minha internet mesmo. Ninguém nunca transou. Com o namorado. Calma aí. O que você prefere? Respirar debaixo d'água ou voar? Respirar debaixo d'água. Sério isso? Uma sereia. Você não prefere? Eu sou uma sereia. Eu sou uma sereia. Menos dá mais. Ô, França, primeiro eu tenho que fazer o 5 vezes 10, França. 5 vezes 10 é quanto? 5 vezes 10, França. 50. 50. Isso. 50 menos 4. Porque aqui, ó, é menos 5 vezes 10. É, menos 54. Menos 5 vezes 10. O que tu acha que seria? Ah, tô te falando, ó. Menos com menos dá mais. Então soma. 4 mais 5, 9. 9 vezes 10, 90. 90. Pô. Ou menos 90. Menos 90, então. Prevalece o sinal. Bora, deixa eu... Caralho, tô 25-2, cuzão. Onde é que vê, velho, o Frag? Essa tab, caralho. Lá embaixo. Ah, tá, abate, morte. Tô 16-2. Acertou, miserável. Ah, João, roubou minha aqui. Ah, tu não é pra me brilhar? Tu decide, meu irmão. Ou brilha ou você brilha. Morreu. Tá fritel. Sem vida. Nossa. De nada. Meu irmão, minha vida. Não tem suporte. Porra, de novo! Hold me close till I get up.
Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on